O laser afeta a visão? Tudo bom, pessoal? Aqui quem fala é Mário Bula, médico oftalmologista, cirurgião de retina. Seja mais uma vez muito bem-vindo ao canal Retina e Vitro, que é o canal mais completo sobre a retina do YouTube. Não esqueça de inscrever-se no canal, deixar o like e aproveite para nos contar o seu problema de retina ou alguma dificuldade de algum familiar aqui nos comentários do vídeo. Inclusive, no dia de hoje, eu vou aproveitar este comentário de um seguidor para falar de um tema bastante importante, que é a fotocoagulação a laser. É um tipo de tratamento relativamente simples. Eu digo relativamente porque nenhum tratamento médico é totalmente isento de possíveis complicações, mas o laser é sim um tratamento bastante seguro e é um tratamento que é feito na própria clínica, no próprio consultório, sem necessitar ir até o hospital. E se você acompanha o canal, você já sabe que existem situações como, por exemplo, uma ruptura em ferradura, que é aquela ruptura na retina acompanhada das moscas volantes, onde o laser pode reduzir em 90% o risco de desenvolver um descolamento de retina. Também é importante eu falar aqui que o tratamento com laser tem evoluído devido à melhora das máquinas, que são cada vez mais precisas, e também ao treinamento dos médicos. Antigamente, principalmente nos casos de retinopatia diabética, quando nós não tínhamos disponíveis as injeções intravítreas de antiangiogênico, que é um tratamento que muitas vezes consegue oferecer uma boa melhora ao paciente, mas antigamente, para tratar a retinopatia diabética, só existia o laser. Então, os médicos acabavam muitas vezes aplicando o laser em uma quantidade talvez maior do que a desejada e com intensidade maior do que a desejada. Isto levava à criação de cicatrizes muito grandes no fundo do olho. E realmente, a cicatriz do laser, como pergunta este seguidor, pode causar um certo prejuízo para a visão. Como o laser geralmente é aplicado na periferia da retina, geralmente não existe nenhum sintoma específico causado pela cicatriz do laser. Mas há situações, por exemplo, onde nós temos que chegar mais perto do polo posterior, onde existe uma ruptura mais posterior, uma ruptura mais perto da mácula, onde essas cicatrizes vão ficar em alguma região importante do campo de visão, onde sim o paciente pode até perceber aquela região onde foi aplicado o laser. Pode haver a formação de alguma mancha na visão, alguma sensação estranha de perda de um pedaço do campo visual. Às vezes o paciente tem até uma certa dificuldade em descrever o que está sentindo. Já vi pacientes falando que durante o dia não sentem nada, mas à noite, quando fecham os olhos, percebem alguns pontinhos onde foi feita a aplicação do laser. Isto também pode acontecer. Então, realmente, a cicatriz do laser causa naquela região uma piora da visão. Mas destacando que o laser, por exemplo, não vai ser aplicado no centro da mácula, não vai ser aplicado no centro da visão, onde realmente o prejuízo seria muito grande, e na maioria dos casos não é necessário um laser tão intenso, um laser tão perto da mácula, a ponto de causar prejuízo ao paciente. Mas existem sim algumas situações especiais onde, como eu disse, este laser tem que ser mais intenso ou mais perto da mácula, onde pode acontecer que o paciente tenha algum sintoma após a realização do laser. E aí, dependendo do tipo de sintoma, pode até ser um sintoma definitivo, ou seja, se uma mancha for formada devido à cicatriz do laser, é esperado que este sintoma permaneça o resto da vida do paciente. Mas lembrando aqui, o laser é um tratamento muito importante para evitar um descolamento de retina, que aí sim causaria uma perda completa da visão, ou então para tentar melhorar um pouco e estabilizar os casos de retinopatia diabética, onde também muitas vezes pode haver a evolução para uma perda completa da visão, caso o paciente não faça o tratamento de forma adequada. Ou seja, apesar de ser um tratamento bastante seguro e eficiente em muitos casos, como qualquer outro tratamento médico, pode trazer algum efeito adverso. Na dúvida, converse direitinho com seu médico e pese junto com ele os riscos e os benefícios do tratamento. Não esqueça de deixar o like, inscrever-se no canal e até o próximo vídeo aqui no canal Retina e Vítreo.